Thank you.
final, ele disputa a final, Lucimar Cardoso. Ele vem do estado de Goiás, o touro é fantástico, começou. É a disputa final do Lucimar, touro do... Touro violento, touro pesado, touro fantástico da equipe Tony Nascimento. Machucou o braço ontem. E outro tá montando pra ele, sensacional. Vai ele lá, já balançou pra direita, pra esquerda, torceu a rédea. Vai ele, cavalo violento, é a disputa final dele. O grito do povo, cadê? Sapateou, ele vai parar. É mudada pro povo, aplaudir. Barbaridade, pode pegar o menino. Subiu um monte com irmãos humildes. E Deus falou lá no monte assim. Pode bater palma, pode bater palma. É o baiano, cadê as palmas do baiano? Nossa! Touro duro, touro violento, touro snake da baiada do Tony Nascimento. Final, é outro cavaleiro que vem em busca do título de campeão, é outro cavaleiro que vem querendo levar o título do segundo Cristo, mandei o show, abrindo e viajando, vai na Alabama, lá sapateou, o grito do povo pode bater palma, o povo pode aplaudir com ele, aplaude ele, pode pegar o menino. Eu quero ver essa galera, não pode ficar parado. De São Paulo vai parar na máquina. Ele pode ser campeão em Búzios. Cadê as palmas? O grito do povo! Demais, demais, demais. Que nível, Tony Nascimento. Que nível de rodeio. Segura lá, Tony. Segura lá, Tony. Segura lá pra nós, vamos comandar uma ola. Quem tá em pé, senta. Quem tá em pé, senta. Oh, começou, vai lá, vai levantando. Oh, levanta gritando ali. Ola. Começa de novo, vai. Mais uma vez. Oh, grito do povo, grito do povo, grito do povo. Vai nos camarotes, vai. Aqui vai de novo. Vamos lá, o táxi maluco na pista. Olha lá, chegou. Olha só, esse táxi é o táxi, esse é o que, meu Deus, tá pegando fogo no táxi, apaga tudo, que é isso? Olha, a coisa tá acontecendo, esse táxi realmente é maluco, ai, Jesus, pronto, ficou a metade pra trás, pega ele, abandona, meu Deus do céu, quer matar o enfermeiro? Pega o enfermeiro, pega ele, pega, meu Deus do céu. Jesus do céu, esse táxi realmente é maluco, viu? Olha lá. Olha, ficou, ai, tá caindo. O táxi tá degenerando. Tem que evangelizar esse táxi, tem que pregar pra ele. Olha lá, vem ele. Cuidado que esse motorista aí é mais maluco que o táxi, viu? Vixe, meu Deus do céu. Cuidado, esse motorista ele é mais doido que o táxi. Vai lá. Pegou agora pegou. Vai lá. Misericórdia, que é isso?
Isso é coisa do outro mundo, viu? Tá querendo fazer um chiclete ping-pong do montanha, viu? Pegou carona, vai pegar carona, pegou carona. Agora ele pegou a carona. Agora parece que tá tudo bem. Lá vai ele com o táxi, mano. Mandou pra fora, vai cair, caiu o banco. Caiu o banco, rapaz, que é isso? Acorde o menino, gente, acorde que vai fazer um chiclete ping-pong dele desse jeito. Misericórdia, olha só. Pronto, e agora o carro tá sozinho. Jesus. Pega, pega, pega ele, pela, para o carro, pelo amor de Deus. Voltou o banco, olha lá. Quem é o mecânico aí? O mecânico ficou longe hoje, o mecânico aí. Vai lá, mecânico. O trem quando vai explodir, você não vai, né? Agora explodiu tudo. Pronto, e é palmeirense ainda o carro, olha, sai. Que é isso? Hoje eu não vou ir não, tem que improvisar outro hoje. Vem aqui você, vem aqui. É você, vem cá. Olha lá, ó, o radiador furou. Vem cá você, vem cá. É, vem aqui. Ó, tem um rapaz que quer andar de táxi. Vem cá, vai lá você agora. Só que ele mandar vazar, você vaza, senão você vai explodir aí. Olha lá. Dá uma volta nesse táxi, é bom, gente. Na hora que ele falar vaza, você vaza, filho. Não fica aí não. Agora que o passageiro sente toda a pressão. Agora explodiu tudo, rapaz. Uma salva de palmas à equipe Babalu. Essas pessoas, por tudo que eles têm prestado ao rodeio, porque eles realmente têm mostrado desde a primeira noite um trabalho fora de série. Parabéns. Depois tem o ping, agora tem o ping-pong também na equipe aqui que apareceu. E eu vou orar para não só ser indicado, mas para poder ganhar esse Oscar também. Aí, pode aplaudir, agora é o ping-pong que tá dando a volta junto. Vambora, caramba! Cristo venceu. É o Roberto Carlos que vem em busca do título, ele vem pra Toro Tostão. É o baiano de Poço da Mata, viajou. Cadê as palmas do baiano? Ele quer ser campeão aqui. Ele quer ser campeão. É máquina! Tomou a corda da mão, tomou a corda da mão. Olha o trabalho, olha o trabalho. Uma salva de vida, uma salva de palmas ao salva-vida. José, ele vem pra cavalo aloprado, cavalo violento, cavalo da equipe Tony Nascimento. É disputa final, viajou, cadê o pulo? Cadê as palmas? Cadê o público? De pé, batendo palmo, grito do povo, incentivo do cavaleiro, pode pegar o menino. Dá um tapa no rosto, representa a força, a vontade de parar na máquina. Ele sabe que o rock and roll é duro. Abriu, viajou, vai pra máquina, quem te rodou? É o Vicente Rocha, cadê as palmas? Agora o boi é máquina, Vicente! Com tua espada, touro violento, touro máquina quente. Por terá de número 3 o cavaleiro Wellington de Almeida. Ele vem de Campos, ele vem de Campos, abrindo e viajando, vai ele na máquina. Ele é carioca, cadê o povo do Rio de Janeiro torcendo pra ele? Cadê o povo torcendo pra ele? Ele vai parar, olha que máquina pode pegar. Sensacional.
reta final dele. Ele vem em busca do título de campeão. Agora abre ele viajando, vai embora na máquina, touro banana pulador. É aí que ele bate pra rodar. Rodopiou, cadê o grito? O grito do povo, salva de palmas! Segura essa moda, segura essa moda pra outro. Quem quer Deus aí? Quem quer Deus aí? Deixa cair. Disputa final do Denilson Machado. Abriu, abriu, viajou. Vai ele na máquina quente, a potra é violenta, ela é a raposa. Ele é do Rio de Janeiro, pode bater palma. O menino desce. É a raposa do Tony Nascimento. Sobre os seus ombros e o seu nome será Deus Forte. Agora, meu filho, é o Kodak. Já balançou, já tá pronto. O povo espera você. O povo aguarda você. Vai embora, Marcos, abrindo e viajando. Todo da equipe do Tony já acordou na boca do balaio. O Tony é máquina. O grito do povo, cadê? O povo pode bater palma. Ele vai parar. Ele vai parar na máquina. Pode descer. Marcos, uma salva de palmas ao menino. A escuridão envolve a terra. Uma noite longa vai recomeçar. Pelo beco, vida se encontra. Deus vai agir. É a disputa final, é do Edmilson Moreira. Cadê as palmas? Cadê as palmas? O povo pode bater palma, pode aplaudir. Sensacional, Edmilson, pra pegar o menino. E ninguém vai impedir, Deus vai agir neste lugar. E o povo vai cair, Deus vai agir neste lugar. E ninguém vai impedir. Ele sabe que tem que parar no boi se quiser ser campeão em Búzios. Ele sabe da responsabilidade, Rodrigo e Touro. Abriu, começou a disputa final. Cadê o pulo? Cadê o público? Cadê as palmas? Cadê as palmas? Ele vai parar! Com o fundo lá embaixo, bem baixinho. Possibilitado até algum tempo de desempenhar o seu trabalho. E por isso, um outro cavaleiro, deixando de montar para si mesmo, deixando de montar com o seu nome, deixando de competir por si, mas para competir pelo amigo que está machucado, para competir pelo amigo que hoje ainda não pode montar, até que esse amigo volte a competir, porque breve ele voltará a competir. Veio para o rodeio e ganhou o prêmio de quinto colocado. Por isso eu convido, neste instante, para receber prêmio de quinto colocado, rodeio em cavalos. Cavaleiro é Márcio José, uma salva de palmas é o Ricardo Ferreira que chega com ele. Pode bater palma, pode aplaudir, pode bater palma mesmo. Porque agora é aqui, junto com esses dois cavaleiros, que eu quero mostrar qual é o sentimento que houve em Cristo Jesus. O Ricardo tomou a forma de servir ao amigo, de servir ao cavaleiro machucado, de servir ao seu companheiro, e aqui está. Por isso ele chega junto, porque ele representou ele, e ele ganhou o prêmio, não no nome dele, mas no nome do Márcio. Merece uma grande salva de palmas. Pode aplaudir, Búzios.
Isto é o sentimento dos grandes cavaleiros. Eu convido agora Edmilson Moreira, quarto colocado, rodeio e cavalo. A salva de palmas a ele. Parabéns, querido. Pode subir. Convido da cidade de Itajuba, Valdair Modena, uma salva de palmas, uma salva de palmas a ele. Parabéns, querido. Aqui, querido, deixa eu dedicar o tecido. Eu convido o cavaleiro Lúcio Santos, uma salva de palmas a ele. E agora, eu quero convidar o grande campeão da etapa Cristo Rodeio Show, realizada na cidade de Búzios. Convido nesse instante, campeão rodeio em cavalos, ele vem representando o Pantanal Mato Grossense, de Aquidauana, Mato Grosso do Sul, é o Lúcio de Freitas. Uma salva de palmas ao campeão! Ao campeão! É o campeão rodeio em cavalos. Convido o tropeiro Tony Nascimento para fazer a entrega do prêmio ao cavaleiro quinto colocado rodeio em cavalos. Uma salva de palmas ao Tony Nascimento fazendo a entrega ao cavaleiro. Uma salva de palmas. Tem que arrumar dois troféus. Dá um troféu pro cavaleiro, pro Ricardo também, que representou o Marcinho com muita competência. Convido fazer a entrega ao quarto colocado. Ao quarto colocado, rodeio em cavalos. Representante da Inside Outside Comunicação. Eu convido Maria de Nazaré fazer a entrega ao cavaleiro, quarto colocado, rodeio em cavalo, cavaleiro Edmilson Moreira. Uma salva de palmas. Premiação, rodeio em cavalos. Pode gritar, pode gritar. Convido para fazer a entrega ao terceiro colocado, Valdeir Modena, representante da Câmara, representando a Câmara Municipal de Vereadores da cidade de Búzios, Paulo Pereira, vereador presente, fazer a entrega ao terceiro colocado, modalidade rodeio em cavalos. Pode bater palma, pode gritar, pode bater palma. Convido fazer a entrega ao vice-campeão rodeio em cavalos, Lúcio Santos, Messias Carvalho, secretário de Habitação de Búzios, fazendo aí a entrega ao vice-campeão Lúcio Santos, rodeio em cavalos. Uma salva de palmas. Convido fazer a entrega ao Elcio de Freitas, o grande campeão rodeio em cavalo, prefeito Mirinho Braga, uma salva de palmas e um grito de júbilo. Uma salva de palmas ao grande campeão rodeio em cavalos. Parou de bater palma por quê? Convido da cidade de Posto da Mata, Bahia, cavaleiro Roberto Carlos, uma salva de palmas ao quinto colocado, rodeio em touros. Parabéns. Represento o estado do Rio de Janeiro, da cidade de São Fidélis, eu convido o cavaleiro Marcos Aurélio, uma salva de palmas ao quarto colocado, rodeio em touros. Que vem da cidade de Tupã, Evandro de Souza, uma salva de palmas ao cavaleiro terceiro colocado, rodeio em touros. Do lado de cá mais, irmão.
quarto lá e o terceiro aqui. Que igreja que tu é lá em Tupã? Que igreja que tu é lá em Tupã? Ouçam, que igreja que tu é lá em Tupã? Assembleia. Campeão rodeio em Touros. Cavaleiro que vem do estado mineiro, representa a cidade de Arcos. Eu convido o cavaleiro Wagner Silva, uma salva de palmas a ele. Vice-campeão rodeio em Touros. Parabéns, Wagner. Vem da capital do rodeio paranaense de Colorado, estado do Paraná. Grande campeão, rodeio em Touros, ele é Marcos Paraguai. Uma salva de palmas, uma salva de palmas, uma salva de palmas. Você sabe que eu já falei poema, paranacídica, canto já falei rodeio, viu? O grande campeão, Lilian Carla, representante da companhia Tony Nascimento. Ó, o cavaleiro, quinto colocado. O cavaleiro ergue a mão assim, pra falar, eu sou o quinto. Roberto Carlos não é cantor, não é compositor, é artista do rodeio brasileiro. Uma salva de palmas a ele. Eu convido diretor da Inside Outside, Edivaldo Mendonça. Uma salva de palmas ao quarto colocado, rodeio em Touros. Convido Marcel, representante do Guarafé, a fazer a entrega ao terceiro colocado, Evandro de Souza, modalidade rodeio em Touros. Convido Neuza Moraes, do jornal O Pescador, representando toda a imprensa de Búzios. Uma salva de palmas a fazer a entrega. Tem que pegar o troféu. E ela vem fazer a entrega ao vice-campeão. Até da Bahia mesmo. Entrega ao primeiro colocado, rodeio em Touro, ao Marcos Paraguai Paranaense. Ele que dispensa comentários sobre a sua vida e sobre o seu trabalho, prefeito municipal Mirinho Braga. Uma salva de palmas. E o prefeito vai ficar aí. Foto para a imprensa. Imprensa, foto. Todo mundo, 30 segundos.